Oi, gente, eu sou Virginia Cavendish. Eu estou vindo aqui para mandar um beijo para cada um de vocês que trabalha no Hospital das Clínicas da Universidade Federal de Pernambuco. Eu sei que o hospital é uma referência no tratamento contra o Covid-19, que é um vírus de muito risco, e que vocês estão pondo a vida de vocês em risco para tratar da população de Recife e Pernambuco. Então, toda a minha gratidão por esse ato de heroísmo, que é grande. Vocês vão ser lembrados por isso para sempre e por mim, com certeza, dentro do meu coração. Então, um beijo para cada um de vocês, funcionários, todos os tipos de funcionários: vigia, faxineira, faxineira, cozinheira, enfermeira, enfermeiro, médico, cirurgião, anestesista, todos vocês, um beijo enorme, com todo o meu carinho daqui, tá bom? Muita admiração por vocês. Um beijo gigante.